Amadurecer lá. Aí tirou. Aí até não agora, aí ficou olhando, ela subiu, tirou uma. Madura. Aí até acho que você gravou. O abrir Só pegar mandioca, pegar o talo assim, desenterra, descasca, bem molhado, comer, dá farinha e dá farinha para uma farofa deliciosa. Trabalha arrancar pé de mandioca. de sal, né? Botar no pau dela assim, no talo, e amarrar um saco que é só deixar que ela amadurecer. Aí levamos pro interior lá de Russas, a jaca lá de Guaramirã e tal, expectativa, o Edson vai ter uma live pra abrir a jaca. Pra abrir a jaca, dura. Toda, não tinha amadurecido não, tava bem dura, como tipo murcha. Os abacates. Você percebe, ó, quando tá Dá pra ir mais pra durada meia vez. Olha, a abacate apodreceu, mas não amadureceu. A farofa ou o feijão? Farofa com feijão. Cadê a carninha? Ó, acho que tá lá em cima. Delícia, feijão. Não foi? Gostava, viu? É aquele Marjorie? É, meio amargo. O quê? Chocolate meio amargo. Foi o que ele disse? A gente tem um hóspede que ele adora cozinha. Crásio. Jardel, filho do chocolate. Vai sair mais daquele jeitinho que vocês gostam. Vai lá. O chileno. É, você vai ficar bom mesmo agora, viu? Esse aqui, velho. Daquele jeito, vai. Esse aqui 50 conto. Mas vai chegar